Salmos 10. 1. Por que, Senhor, te conservas longe e te escondes nas horas de tribulação? 2. Com arrogância, os ímpios perseguem o pobre, sejam presas das tramas que urdiram. 3. Pois o perverso se gloria da cobiça de sua alma, o avarento maldiz o Senhor e blasfema contra ele. 4. O perverso, na sua soberba, não investiga, que não a Deus são todas as suas cogitações. 5. São prósperos os seus caminhos em todo o tempo, muito acima e longe dele estão os teus juízos. Quanto aos seus adversários, ele a todos ridiculiza. 6. Pois diz lá no seu íntimo, jamais serei abalado, de geração em geração, nenhum mal me sobrevirá. 7. A boca, ele a tem cheia de maldição, enganos e opressão, debaixo da língua, insulto e iniquidade. 8. Põe-se de tocaia nas vilas, trucidos inocentes nos lugares ocultos, seus olhos espreitam o desamparado. 9. Está ele de emboscada, como o leão na sua caverna, está de emboscada para enlaçar o pobre, apanha-o e, na sua rede, o enleia. 10. Abaixa-se, rasteja, em seu poder, lhe caem os necessitados. 11. Diz ele, no seu íntimo, Deus se esqueceu, virou o rosto e não verá isto nunca. 12. Levanta-te, Senhor. Ó Deus, ergue a mão. Não te esqueças dos pobres. 13. Por que razão despreza o ímpio a Deus, dizendo no seu íntimo que Deus não se importa? 14. Tu, porém, o tens visto, porque atentas aos trabalhos e à dor, para que os possas tomar em tuas mãos. A ti se entrega o desamparado, tu tens sido defensor do órfão. 15. Quebranta o braço do perverso e do malvado, esquadrinha-lhes a maldade, até nada mais achares. 16. O Senhor é rei eterno, da sua terra somem-se as nações. 17. Tens ouvido, Senhor, o desejo dos humildes, tu lhes fortalecerás o coração e lhes acudirás. 18. Para fazeres justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem, que é da terra, já não infunda terror. 19.